And the wool, just that. Oh. You see what I mean? This is. Wool. Oh, good. Bella. Tu eu? Deixa-me. Por que eu tenho mais um bocadinho atrás? Deixa. Gol. Ok. Lá atrás. Pau! Deixa comigo? Deixa. Olha. Estava aqui com as ilhas. Tu vais já esqueci o que não consegui jogar. Vai, se ela saudade. Provisa por mim. Olha. Melhor de para trás. Eles vão dar perfeito. Vamos lá. Vamos, vai. Sinto mais confiante com esta carrinha. Oh, já está. Ui, vai ser golo. Ai, quase. Quando for assim, faz assim, olha, para trás. Faz mesmo solta e salta para trás, que ela não botava para trás. Se tivesse feito aí, estava. Olha. Vai. Deixa para mim? Deixa que tu eu. Vai. Bem ainda faço com o meu. Ah! Já! Melhor. Pegou. Viste? Gol. Pronto. Deixa para mim? Oh, cabrão. Ui, que linda. Olha esta. Ai, não foi de lado, Luísa. Oh. Deixa. Olha. Estás atrás? Enganei. Vai. Calma, estou aqui. Olha, é só meter lá dentro. Ai, não acredito que isso te aconteceu. Merda. Foda-se, estivemos estúpidos. Deixa.
Só o pique. Só o pique. O que queríamos mudar? Tu disseste mudar isto. Diz-me se agora uma cena fixe, não? Temos um corre. Se eu só for isto, quero por isto. Olha, pronto. Traz uma telefone. Vamos lá. Sim, bom. Eia, mano. Foi. Cheguei à bola e ele arrumou-se. Não. Esse temos que estar os dois à frente. Não vamos atacar. Eu vou, já. Yeah. Deixa eu estar no gol. Vou lá. Deixa esta para mim. Ah, filha da puta. Cuidado. Bem. Deixa. Filha da puta, muito sofrente. Minha. Oh, não, não, minha. Estavas do lado também, deixa-se de acertar. Não, mas ia-lhe bater. Deixa para mim. Outra vez. Bem, grande golo. Ai, meu Deus. Está-se bem. Pau! Fudeu. Vai tu? Tu? Salpica! Salpica! Boleia, fica atrás. Estou perdendo a minha mão.
Vai tu. Vai. Boa eu. Ah, caralho. Anda. Ah, pensei que me quiseste tu. Merda. Não, não dá. Desculpa. Cuidado aí. Top. Vai tu, para frente. Vai, olha quem vai mais atrás. Deixa. Para ti. Está. Só o pico. Volta a bicicleta. Deixa para mim. Não. Deixa. Tu. Estava a dar a volta, mas não foi. Entendi. Porque este gol. Tu não. Entendi, tu assim. Bem. Taminha. Vai, que verão. Estou no meu fim. Manda bola para o meio. Olha, viste, filho da puta, que faz o... Deixa! Tal! Filho da puta, bem, não liga, meu Deus. Vai lá? A nossa, calma. Ui! Espera, também eu. Quebrão. É tua? Está gol? Não está nada. Oh! Gol! Grande gol! Que é a puta de gol! Isto é que eu Boom! Bravo! Puta de gol! Gol deles! Valeu! Dez! Nove! Oito! Sete! Três! Manda para mim! Por cima! Tal! Ai! Coisa! Olha, foi. Estou a dizer que sou. Mostra! Gol 2, divisão 4. Foi divisão 9. Por isso não tinha esta. Outra vez! Olha, fizeram o. E match? Não. Thank you.
Deixa para mim? Deixa. Mete no meio. Na gola, ali este gol. Ai, tô quase, mano, tiraste o gol. Ai, não tirou, não. Tiraste, mano. Diga-me, merda. Não tira isso. Oi. Vai já atrás. Foda-se. Vai ser gol ainda, olha, quer ver? Olha. Marca gol! Ai, que filha da puta, tenho o vermelho. Manda. Eu estou para trás. Manda agora. Deixa. Bem! O outro está longe. Tem só os dois. Vem agora, filha da puta. Mete na frente. Manda gol. Caralho. Estão a jogar bem estes. Estão os mesmos. Não estão a jogar bem? Não, acho que não são os mesmos. Não são, mano. Tem ninguém. Vamos lá. Olha tu. Golo. Oh! Ai. Bem! Ai! Oh, eu não acredito! Golo! Deixa. Oh! Estás a gozar! Está bugado! Foda-se! Está bugado! Só pode, é a mesma equipa e não conseguimos marcar golos. Deixa. Pronto. Foda-se. Filha da puta. Vai. Bem. Filha da puta. Vai buscar! Tenta gol! Bem! Vou lá! Vou lá! Vai lá tu! Deixa! Fusão! Deixa. Ai, caralho. Que sorte. Sorte, foi uma grande sorte. Olha. Eu não toquei. Não. Sorte, sorte. Vou lá. Vai tu. Deixa. É aquela agora dentro do meio. Faz gol. Bem, já está de bom. Brilhote! Não me estou a rolar no jogo. Vai lá. Estou aqui. Oh! Não vi onde é que era o meio da baliza, porque eu estava. Olha, estava de lado! Olha! Eu pensei que estava no meio da baliza. Está bom. Filha da puta! Lá tu? Ainda vou. Deixa para mim! Oh, merda! Deixa para ti, mano! Está bem, mas não pensei que ia-se tocar. Vamos lá, rápido. Vai tu. Ah,
Já está! Já está! Anda gol! Salpica! Olha tu! Olha! Mete no meio! Deixa! Não interessa! Quanto já tenho? 4 gols! Não interessa! Eu mandei duas de uma oposta e uma barra! Duas à barra? Duas duas seguidas! Abarro. Eu estou aqui a fazer só os drifts. Bom, sabem que fazer os drifts hoje. Xiii, vai ser gol. Oi, está aqui o Casillas. Vamos! Gol 3, divisão 2. Só te falta 2 divisões. Vamos lá. Queres? Não fico pelas horas. Assim que começarmos a jogar uma merda, pronto. Queres estar? Se não tivesse ido dormir, eu estava aqui até à meia-manhã, mano. Também eu. Vamos lá. É meu? Olha, é só meter lá dentro. Só queres, ó Nuno. Olha. Bateu o entre eles, marquei uma. Que demórios. Olha. Que triste. Ui. Bem. Bem. Deixa. Anda gol. Viste? Eu mandei-me a ver. Tá. Muito bonito. Deixa para mim! Deixa para mim! Que bravo. Deixa! Boa! Deixa! Usa! Salva o pique! Oh! Foi lindo esse! Boards mesmo, não dizia boards! Ai, puta! Tau! Grande gol! Xizou! Ué, que assistência! Epic gol, viste? Foi? Mais 10. Por cima de tipos no gol, né? Sempre a partir. Já foste. Andava à frente. Tranquilo,
puta. Oh! Da defesa. Entendeu, velho? Anda, passe. Olha, olha, olha. Oh, cabrão. Bem, se vires à frente, agora colhava. Deixa. Deixa, deixa. Para a segunda ponta. Ah! Tu atrás? Tu atrás? Bem, fusão. Defesa, fusão, ataque, fusão. Tudo com o caralho. Bora. Bem, partem-se os dois juntos. Tá minha. Ah, falhei, bela tu. Minha. Gol. Espera. Tô eu? Tô eu? Vai. Bem. Vai. É isso. Este filho da puta, vou me foder. Olha. Oh! Anda, só pôs para a frente. Deixa isso para mim, tira aí. Estou aqui, estou aqui, estou aqui. Ai, não acredito. Tu me vais assim. Vamos lá, caralho. Deixa isso. Filho da puta. Eu estou a empurrar um com o outro. Pistão. Estão a jogar na equipa, estão a jogar tipo, vamos lá. Anda para o meio. Olha, ele mandou. A tua. Foda! Deixa me ver. Estou-te a dar os jogos, as bolas de bolas. Olha, marcaste 3 golos por 3 assistentes. Olha aqui, calma. Ó, 2 assistências e 1 gol. É. Olha lá. Olha a tua, hein? Olha, nós vamos ter a jogar. E começamos a perder 1-0, não? Chegou 4-0. Oh, clica tu, um X. Não. Clica agora, X. Não. Que horas são agora? Não, yeah, não. Minuto 50. 10 minutos, mais 2 joguinhos. Yeah. 2 jogos e 20. Então, não. Deixa, deixa.
Salpica, ui! Tira-me, estou. Olha, gol deles. Marca-me um gol assim, foda-se. Valeu. Mário, tem calma de ti. Olha. Olha. Gasta tudo. Deixa para mim. Oh, cabrão. Aqui os dois. Golo. Não, estou à espera, mano. Tu tocas os dois na bola. Foda-se. Está bem. Não, estamos à espera que a bola viesse. E eles dois à espera. Vamos lá. Vai lá. Podia ter demandado ainda mais. Cabrão. Deixa para mim. Deixa. Está o tiro de frente. Olha. Olha. Não acredito. Sabia. Foda-se. Gol! Vamos lá, caralho, com o mulher para trás. Ah, tu. Lá, Emília. Tem calma. Deixa. Ah, desculpa. Viste, ele mandou-lhe este pato. Olha. Tem calma. Ih, filha da puta. Faltamos os dois. Vamos lá. Eles ficam defendendo. É para garantir que ganha. Olha, a minha. Ah, oh, não acredito. Estou sempre lá e eles estavam à espera. Deixa para mim, deixa! Deixa! Que eu morro para esses gajos! Manda para frente!
Bem. Como é que ele não conseguiu enfrentar? Este. Se deixasse ser a gol deles. Vem. Olha. Foda-se, ele tem cheats, mano, ele anda mais. Eu tinha o mito cheio, mano. Olha! Mas olha, ele tem cheats, este cara. Certeza. Vamos. Olha, tenta ver, se o gajo não for, tenta acertar mesmo direitinho. Eles vão, acho que é os meus blocos. Eles vão tentar mandar a bola para o caralho. Yeah. Vamos lá, bem atrás. Quem tiver, bem logo atrás. Vamos, lá. Vamos dois. Vamos. Vai, fusão, não vai nada. Olha! Não acredito! E é lá para dentro, a cena é essa. Filha da puta. Este gol foi uma merda. Se também tiveram dois gols de merda. Também nos deixamos o que interessa. Pronto, mas este jogo e vamos. Certo. Bela. Vai dar uma gaja, já. Deixa. Cuidado que ele está virado para o Luís. Oh, bro! Oh, tu vens igual para lá. Tua, vai! Estão os dois aqui. Eu vou demolir um. Não tenho nada nisso. Pronto, tem o Marco agora então. Vai. Pulo. Caramba. Cuida de 30 putas. Onde é que vou? Cuidado para trás. Bate. Ai! Oh. Desculpa, vi-te dito dois. Era gol. Olha que finta! Que ele fez, filha da puta. Foda-se. Valeu. Olha. Mais nada, bem, não, filha da puta. Rápido. Mete no meio. Mete agora no meio. Tá meu. Ah. Gol. Ai, meu querido. Tá lá. Já está.
Está? Tua? Vem? Boa. Deixa-se. Ai, que grande defesa deste filme. Lá. Que assistência. Foi. É ótimo. Quem é que me cura para mim? Fui os beijos. Eu estava no ar. Vai tu? Olha! Grande defesa! Que grande defesa! Isso é que foi epic save! Foi das melhores defesas de sempre! Calma! Calma! Bem, marca golo agora, tens de fazer o golo. Eles estão atrás de ti. Mete no meio. Deixa para mim. Faz cambalhota. Deixa. Tudo deste lado, tudo deste lado. Ah, que puta. Ai, grande gol! Em hipótese. O nome dele, Luís. Diga eu. Goleiro. Eles estão em dois. Tira. Ai, caralho, estou com medo. Bem? Mas tu? Oh, filho da puta. Bora. Cai no chão! Desce! Vai lá tu! Vai lá tu! Vamos! Grande golo! Olha! Olha! Fica atrás de tu, fica atrás de tu! Merda! Oh. Olha que tal, não estava surpreso, mano. Eu estava a ver, não pode ficar. Oh, não dá nada. E tinhas ficado, que não é 2-2, tens de ficar sempre a correr atrás dela. Olha, eu fico aqui. Só fica, Winner. Mais um. Último. O gajo marcou os 3 golos. Vê lá. Fortnite Queen joga muito por caralho. E eu, um gol, uma assistência e uma e duas vidas. Yes. Não. Agora vamos lá, isto não tem que durar. Продолжение следует...
Tipo. Que bravo. Se está detrás. Tudo à frente, só puxaste que está para a frente. Olha! Levantou. Levantou uma bola. É bom. É bom, é bom. Deixa para mim. Deixa. Fica tu. Estou na baliza sempre. Deixa. Ah, merda. É tua. Deixas? Merda, grande palhaço. Foda-se. Olha. Olha. É tudo assim que ele arrematar. Olha. Pumba. Deu arrematar essa aqui. Tá ali. Foi mal, foi mal. E tá à frente. Dividem para lá. Bem, rouba ali. Vamos lá, ainda nem desisto. Foda-se que jogo no caralho. Vai tu? Faz gol, não tens nenhum, não tens nenhum aí. Vamos lá, vamos ganhar isto. 50 para trás, salto pique. Senão nunca mais chegamos à puta de. Olá. Vai lá. Tau! Deixa para mim, deixa para mim! Este gajo voou, mano. Olha! Deixa! Vai tu, vai tu, vai tu! Olha, já está! Ai, não acredito isto aconteceu, que filha da puta! Bem, fusão! Fusão lá dentro! Oh! Quebrão! Cara de um caralho! Deixa para mim, deixa para mim, deixa para mim! Vai bater? Tá! Vou lá, bato, bato, bato! Sorte, tipo, a nossa baliza, filha da puta.
Fica aí atrás, fica aí atrás, fica aí atrás, que é gol. Não, é gol. Bom. Fica atrás. Se eu conseguir. Fica, fica. Deu lá. Gol! Visto que quando o homem, depois foda-se. Mas o segundo, os que jogam atrás têm que estar quase sempre o pé do meio campo. Que ela mais bem, vai lá tu. Mola bem assim top. Oi, oi, oi. Olha, olha tu, olha tu. Gol. Vem. Tira. E aí, Miguel. Vem, dá golo. Dá golo, filho. Ai, caralho. Ai, já estava. Salpica. Ou não? É isso. Então. Outras. Agora sei. Temos que conseguir meter este também. Para tudo. I'm not afraid to die.
Thank you.
Não, tinha ali. Hã? Tinha aqui. No YouTube? Sim. Yeah. Broadcast. Está a fazer broadcast. Tem zero watching.